Não, Não não vou quiser. não, seu merda. Vai sozinho, inútil do caralho. Aproveita e ganha, seu cuzão. Ó o raid que moleque é ousado. Agora não. Ô otário, ninguém vai beta contigo não. Vai sozinho. Vai sozinho, Vitor, vai sozinho. Ó o Leno, Leno ganhou o Ferrugem. Meu Deus. De novo. Ganhou não, mentira, pode zoar. Ganhou, cara.